Aí, Ned, você viu o Brad, Amy e Jane no avião? Ficaram vendo o filme e rindo o voo todo. Cara, relaxa, eu aposto que não é nada. Meu amor, pode segurar pra mim, por favor? Seguro, claro. Obrigada. Me explica. É que a gente ficou conversando no avião e, pelo visto, a gente tem muita coisa em comum. Então, a gente tá namorando agora. E o que aconteceu com o plano do americano solteiro na Europa? Peter, essas foram palavras de um garoto. E aquele garoto conheceu uma mulher. Uma mulher muito forte e bastante poderosa. E agora, o garoto é um homem. Amor. Já vou, mozão. Não tem nada aí. Eu juro. Isso não. Bongo la, bongo cha cha cha, è davvero così fantastica. Signore e signori, passeggeri, di bello, con sincerità. Cheguei, senhor Hamilton. Peraí, cadê um aqui? Ah, que bom.